Boa tarde pra você, SBT e você está no ar, final de semana chegou e com ele uma data muito importante para nossa reflexão, o Dia da Consciência Negra. E hoje nós vamos receber aqui no programa mulheres lindas e muito conscientes pra gente falar sobre esse assunto e ainda, claro, uma entrevista exclusiva com a musa do feminismo, a MC Carol, direto do Rio de Janeiro. Ela esteve, está aqui na nossa cidade e conversou com a gente. Mas antes de tudo isso, eu já estou com ela aqui, a minha amiga de toda sexta-feira e de todos os dias, a Cida Caran, trazendo todas as novidades da nossa cidade, da nossa região. Tudo bom, minha linda? Tudo ótimo. E você, querida? Tudo ótimo. Então tá bom. Eu sei que essa semana foi uma semana especial pra você, de muitos elogios, de muitos parabéns, por conta... Olha aí, na revista Cara, saiu a festa... Só isso, gente. Noite de tributos. É, que coisa mais linda. E o Barreto tá lá, mira chiquérrima. Eu não gostei muito do meu braço. Achei que engordaram muito o braço. Então eu vou fazer assim, eu vou ver se eu consigo. Não vai dar. Mira, eu não tenho coordenação. Não, aí não tem milagre. Ó. Ahá! Melhorou, Cida? Agora tá bem melhor. É, mas isso tudo a gente deve a queridinho Fernando e, lógico, ao Maluf, porque o Barreto foi até o Maluf, contou que ia ser homenageado e o Maluf nos presenteou, né? É isso aí. E eu estou muito feliz porque a repercussão é muito grande. É uma revista nacionalmente conhecida e até internacionalmente, porque ela circula em toda a América Latina, né? E nós estamos lá, né, Mira? Nós merecemos, né? Você sabe que eu estava contando hoje, essa é a sexta vez que a minha festa aparece nas páginas da revista Caras. Mas também, né? Chique. É gostoso curtir, né? É verdade. Curte assim, é muito verdade. Bom, muito bom. Que bom. Mas, Mira, vamos então aos eventos? Vamos lá. Bom, tudo continua na cidade. Exatamente. Bom, amanhã nós vamos ter durante todo o dia a corrida lá da Unimed. Sim, sim, estarei lá. É, e você também vai estar? Tá? Eu vou dar uma passada. Daria pra você sim, correr claro. Um pouco pra mim? Eu vou. Vou correr o dia Mas todo. Mas você vai de bicicleta? Não, eu vou com esse saltinho aqui, ó. Linda sandália. Quero me superar. É. Teteias.com.br, sem fazer propaganda, mas é que eu adoro mesmo esse site. Já entrou lá, tá Cida linda. Demais, viu? Eu vou entrar. Tem uma coisa mais linda, uma novidade mais linda que a outra lá. Passa lá que você vai gostar. Que legal. Diga. Mas, Mira, então vai ter show também. Vai, DJ, vai estar o Betinho Brito, vai estar lá. Vai ter atividade o dia todo, começa às 7 horas da manhã. É. Capricho, viu? Que legal. Isso tudo na Represa Municipal, que é o cartão de visita da cidade, né? Muito bacana. É isso aí. Bom, o livro Sementes da Autoconsciência, do neurocirurgião Eduardo Silva, será lançado no dia 26 de novembro, lá no Rio Preto Shopping Center. Uhum. Então, é um escritor já conhecido e eu tenho certeza que esse livro vai ser um sucesso. E a paróquia de Santo Expedito promove também no dia 26 de novembro, no Salão de Festa da Igreja, a 10ª edição do Boi no Rolete. Aqui, Rio Preto, você que veio de São Paulo, você deve estar se acostumando já com os eventos que acontecem por aqui. É o boi no rolete, é o porco paraguaio, essas coisas deliciosas, engordativas. Muito, né, Cida? É. Nossa. Mas é uma forma da gente colaborar com a igreja. E é tudo bom, né? É. Coisa gostosa. Não, só tem coisa gostosa. Meu Deus do céu, esse que é o problema. Pois é, e o Zero Grau, que é o restaurante, um dos mais tradicionais aqui de São José do Rio Preto, vai promover nesse domingo o projeto Verão Zero Grau. E esse projeto acontece até janeiro de 2017. E o Seu Moço vai abrir com o show. E o Seu Moço é uma criatura que teve aqui há pouco tempo, agrada bastante, é um menino que tem bastante futuro. Sim, aí, muito né? Simpático, muito bonzinho. É verdade. E bom, bonito também, né? Bonito as meninas também. Adoram ele. Adoram mesmo. E a comunidade católica Sagrada Família promove amanhã e domingo. Eu acho que eu vou entrar nesse evento. É um retiro espiritual. Tá precisando, Cida. Tá precisando, você tá muito baladeira, muito festeira. Eu tô achando que você precisa Nós estamos, né? Recolher por alguns dias e rezar. Acho que nós estamos. Reza, vai lá e reza por Porque mim. Porque você hoje, você e o Barreto e a Tati são figuras assim que o evento em Rio Preto não pode acontecer sem vocês. É, mas daí eu fico na sua mesa, e aí eu vou na tua onda, e aí já viu, né? É, mas é isso aí. É isso que é bom. É, e agora no dia 9 de dezembro vai acontecer o Bálsamo Country. Esse Bálsamo Country vai trazer muitas atrações. Já é um evento tradicional. Aqui São José do Rio Preto prestigia muito esse evento.
não só São José do Rio Preto, mas toda a região. Então, acho que vale a pena, se você que é do mundo sertanejo, que vive no meio country, uma boa pedida esse evento. Muito bem. E a dupla Kleber e Cauã, que é uma dupla rio-pretense, eles vão se apresentar nesse sábado, que é amanhã, lá na The Club JK. The Club JK é um, eu acho, um espaço muito chique aqui em Rio Preto. E tudo que acontece lá tem sido muito sucesso. Então, a gente tem que torcer. E chega também amanhã, com direito a shows gratuitos, o Papai Noel do Praça Shopping. Então, Papai Noel, acho que vai ser o... Porque amanhã chega também no Shopping Center Norte, não, já chegou. Ele vai passar nos dois lugares, né, Cida? É. Ele vai chegar em um, depois ele vai para o outro, ah, né? É? Porque ele é um só, né, Cida? Então. Ah, é verdade, é um só. Eu até esqueci desse detalhe. E também teremos, nesse sábado, no Sesc, os dançarinos apresentam o espetáculo Passinho. Achei bonitinho o nome. Ah, bem legal. Bem sugestivo, né? Bacana. E o Celebration Resort de Olímpia, ele entrou no ritmo da gafieira, forró e salsa. E nesse final de semana e no próximo, nós teremos uma oficina de dança. E hoje, de manhã, eu tive com um dos diretores de lá e ele me deu em primeiríssima mão o Celebration, que é o outro... meu Deus, como é que chama agora lá? Me deu um branco agora, Mira. Oh. Daquele. Não é, tem o Tutti Resort, tem o Celebration, que já foi inaugurado já o ano passado, esse ano. E agora vai ter aquele outro resort que agora me deu um branco. Ah, daqui a pouco eu a também lembra, eu não então. Tenho mais 18 anos, por isso que acontece esses brancos. Vai inaugurar em fevereiro. Então, até o final. Será que até o final do programa eu vou lembrar? A não gente sei. Lembra, a produção. Deus a me gente, ajuda. Daqui a pouco a gente e a gente daqui vai a pouco ver se lembra. Bom, e acontece hoje no Plaza Avenida a inauguração da Rede Clubes Fast Food Brasil. Eles já me convidaram. Eu sei que ali também é outra comelança. Então, eu acho que no Plaza Avenida vai estar bem legal. E a mansão JK também. Estará promovendo no dia 9 de dezembro a festa Gilda. É uma festa também que o pessoal procura bastante, a moçada adora. E para esse evento nós teremos o Spencer Quintanilha e o integrante da banda UO, e Bruno Carvalho. Então vai ser um legal. E liderados pelo Ricardo Arroio, do Sindicato do Comércio do Rio Preto, empresários do Leste Paulista, se reúnem no Hotel Nacional Plazaín na segunda-feira para debater aspectos políticos, jurídicos e econômicos que afetam o setor comercial. E, lógico, hoje nós teremos o grande show com quem? Com a Ana Carolina. Já chegou? Eu não sei se ela já chegou. Mas não, ela não me procurou. Já chegou o dia. Então é hoje. Puxa vida. Dia 18. Passou rápido, né? Rápido. Então, mas é uma turnê que ela está fazendo e é uma turnê espetacular. E quem gosta dela, vai mesmo. Então, hoje, lá no Vila Rica Eventos. E ó, o passarinho me disse que o resort é o Hot Beach. É o Hot Beach. Ai, que bom. É isso aí. Hot Beach vai ser inaugurado em fevereiro de 2017. Uau! E é maravilhoso o projeto. Enorme, né? Quem vai lá, que acompanha a construção, como é o meu caso, desde quando colocaram a primeira pedra lá, eu estou. Então vai ser um... E temos fotinhos, né, Cida? Vamos mostrar as fotinhos? Senão não tem. Vai dar tempo. Vamos é ver. É verdade. Ha-ha. Olha aí, esse é um casamento, esse é o senhor Antônio Scarpelli. Ele casou o filho dele, ele com a esposa Márcia. Casou o filho, que é médico, essa semana lá no Vila Conte. Foi uma festa lindíssima. E foi muito bacana mesmo, viu? Aí tá aí os pais da noiva. A noiva, eles estão hoje em lua de mel em Paris, os noivos. Oh, que belo vestido. Antônio Jacinto com a esposa. Eles são de José Bonifácio. E aí foi a inauguração da Santa Fé, é uma loja belíssima lá no Rio Preto Shopping, de multimarcas. Essas, a de cá, do lado esquerdo, é a Regina Isso, que é a gerente da loja. E as outras duas são as proprietárias, são irmãs, são muito conhecidas aí no meio do fashion feminino de Rio Preto. E a loja Santa Fé, lá no Rio Preto Shopping, vende multimarcas
E elas são bárbaras, essas meninas. A gente deseja muito Lindas. sucesso. Boa Aí sorte. São os noivos. Aí Ei. a Tayara, o nome dela é um nome em comum, Tayara. Diferente. E ele é Que o doutor linda. Antônio, é um médico, e Felicidades é um pro médico casal. começo de carreira, mas ele está com um projeto espetacular para o ano que vem. Muito bem. Ele está querendo montar tipo de um convênio médico diferenciado. Aí está o Vander. O Vander é um party planner, ele organiza eventos como poucos em Rio Preto, fez da Unimed. Ele também faz da CIRP e ele promove o Chá das Seis. E eu fui lá. Ah, eu vi suas fotos. É, bacana. Então é um chá que já virou também, o pessoal adora. Toda terça-feira ele é o Chá das Terças. E está aí também o Franzotti, que é o dono da Poti. E ele está aí com o Catricala, que é o diretor, presidente do Grupo Laranjão. Supermercado Laranjão. E nós tivemos um evento que o HB promoveu, que é uma forma das pessoas se conscientizarem para doar órgãos. Foi uma coisa muito bacana. Legal. Então eu fui lá, estive presente e fotografei. Está aí também três médicos, o presidente da Unimed, tá o doutor Horácio. E a gente está aí também divulgando esse trabalho, porque o nosso HB é uma referência no Brasil inteiro. E a gente precisa ajudar. Com certeza. Não é isso mesmo? Isso aí. Cida, obrigada mais uma vez, minha linda. Parabéns. Ai, que por pena tudo. Que já acabou. Não, nosso tempo é curto. É porque né? eu falo muito também, né? Mas juntar olha, nós duas, né? É verdade. Vai dar uma dupla. A tampa e a Aliás, panela. Essa semana eu tive com uma pessoa, ela disse assim: mas Cida, vocês até se parecem. Você, onde? Fisionomia? Não. Ela falou, não é a fisionomia. Porque ela é bem mais jovem que você, ela é mais bonita que você. Mas tudo bem, eu fiquei... Ela falou desse jeito. Essa é uma conhecida minha que falou assim. Mas tudo bem, eu aceitei. Mas parece que vocês se dão muito bem. Eu falei, graças pois a Deus. É uma querida que eu conheci faz pouco tempo, mas parece que faz muito mais tempo. Mas fala, né? Ela falou. Mas fala, né? É, mas eu falo mais, eu consigo falar mais. Então, até a semana que vem, se Deus quiser. E se você estiver aí na região, tiver algum evento que quiser divulgar, manda para mim. cidacaran@terra.com.br. Muito bem, e você continua comigo, que daqui a pouco a gente vai ter um programa muito bacana falando sobre tudo que acontece aqui, sobre o preconceito, sobre a consciência negra. Dia 20 é o dia. Ótimo. É um milagre. Estamos de volta com o SBT e você, e olha só que oportunidade bacana para você construir o seu imóvel, a casa dos seus sonhos. Veja só. E eu vim até Badiba City conferir de perto um empreendimento lindo, maravilhoso, que está esperando por você. Tá procurando um lugar para morar com a sua família? Calma, que o César tem condições e preços maravilhosos que eu tenho certeza que vão te encantar. Conte pra gente, César. Verdade, Tati. Só R$ 39.900. Brincadeira? R$ 39.900, você vai comprar um terreno aqui no loteamento Jardim Tangará, a 5 minutos do Shopping Iguatemi de Rio Preto. E olha isso, esse preço é o preço de um carro popular. É verdade. E se você quiser mais, não tem esse valor nesse dinheiro, dá só R$ 492 de entrada. Uma parcelinha pequenininha, no melhor bairro da cidade. É ótimo isso. Passa o telefone pra galera que todo mundo vai querer comprar. Anota aí, 17-3258-4351. Ou então você pode anotar o WhatsApp. É 99717-4886. Vale a pena, vem conferir. Vale a pena mesmo e vale a pena você se informar. Então dá uma ligadinha lá e com certeza você vai comprar o seu lote. E agora vamos começar o nosso programa. E olha, muitas vezes as pessoas se perguntam, será que existe mesmo preconceito? Nos dias de hoje, muita gente se conversa, né? E será que ainda existe mesmo? É, então dá só uma olhada nesse vídeo do governo do estado do Paraná. Eu vou mostrar algumas fotos para vocês e eu queria que vocês me dissessem o que vocês veem nessa foto. Tá atrasado. Tá com pressa. E essa? Ela é designer de moda. Escolhendo uma roupa para ela comprar. Executivo, pode ser na parte de finanças, pode ser na área de RH. Né? Mais uma. Meu pai está cuidando do jardim da casa dele. É, com certeza, ele não tem cara de ser empregado da casa, não. Eu tá lembrando a
casa dela, tá limpando a pia. É, eu achei grafiteira, tem jeito de grafiteira. No grafite é uma arte, não é vândalo, não, não é uma vândalo. Você vê nessa imagem? Alguém pichando o muro. Pichadora. E ela? Diarista? Limpando a casa? Empregada doméstica. Um jardineiro. Bom, ele me leva em segurança de shopping. Motorista particular. Vendedora, poderia ser uma costureira. Parece uma pessoa fugindo. Ladrão. É. O nome disso é racismo institucional e as consequências são graves. Racismo é crime. É isso mesmo que você viu. Pesado, né? Você já ouviu falar nisso? Institucional. E é sobre isso que a gente vai falar aqui. Eu já estou com as minhas lindas convidadas, Magê, Ana, Yanelis e Maiara. Tudo bem com vocês, meninas? Boa tarde. Tudo bom? Obrigada por terem vindo, viu? Obrigada, Magê. Tudo bem? Tudo bem, graças. O que você falou agora para mim, graças aqui, se não fosse esse povo? Graças a essa propaganda, divulgação da raça negra, que com uma menininha, que a gente, as crianças começaram a tentar a ouvir o que estava acontecendo com o negro no Brasil. Se não fosse isso? Eu acredito que não, porque estava tudo, as rezas, as coisas, tudo esquecido. É isso e mesmo. Eu acredito isso. E é isso que é gostoso, é poder trazer isso para a televisão hoje. Então eu falei, mas está faltando alguma coisa aqui, já que eu tô aqui. Ela levantou rapidinho, foi lá e pegou a moça. Não, pra vamos cá aproveitar. Para mostrar tudo. Que é isso? É lógico, né, gente? Tem que ser. Agora, quando eu vi esse vídeo aí, meninas, que a gente decidiu colocar no começo do programa, eu fiquei um pouco assustada por causa da questão dessa crença institucional que existe, esse preconceito institucional que ainda tem lá no fundinho. Por quê? Porque essas pessoas que estavam ali são pessoas que vão ser contratadas para o RH das empresas. Ou seja, pessoas que vão formar novos grupos dentro das empresas, né? E eu trouxe vocês aqui hoje para botar a boca no trombone. Por quê? Porque a gente fala, ai que lindo, né, o cabelo black, ai que lindo, a gente pode botar uma bandana, ai como fica show, né, ai olha o seu cabelo, que máximo. Ok, 10 anos, 15 anos atrás, a gente não via muito isso, a gente via o quê? Vamos alisar, vamos botar para baixo, é feio, ai você viu a raiz dela, não é legal, 10 anos atrás, 30 anos atrás, já era, tinha o black, era bonito. Então quer dizer, parece o quê? Minha opinião, moda? Vocês, no dia a dia de vocês, vocês encaram isso como o quê? Como uma moda, hoje em dia? Hoje pode usar black, hoje é moda, hoje é bonito. Por quê? Porque tá aí na capa da revista dizendo que é moda, que é bonito ser assim. Ou vocês acham que realmente a consciência mudou e as pessoas estão enxergando isso no fundo da alma delas de que realmente a igualdade existe? Vamos lá. Boa tarde, né? Muito obrigado pelo convite. Eu acho sinceramente que a consciência não tem mudado. O que acontece é que a gente tem uns picos em que a luta negra e a resistência negra tem uma visibilidade maior. 30 anos atrás, anos 80 mais ou menos, né? A gente tinha todo o fenômeno da luta pelos direitos civis da população negra, né? Começou em 1960 nos Estados Unidos e explodiu no mundo inteiro, né? Especialmente para as comunidades negras que estavam na diáspora, né, da África, no mundo inteiro e que foram vítimas do processo da escravidão. Então, acho que essa visibilidade dos anos 80 não era tanto porque era super legal, é porque tinha uma questão concreta ali que estava ecoando ainda nessa época, né? Por música, mais que tenha, né? É, música black, tudo. Sim. Aquilo é o resultado de todo o processo, né, da luta pelos direitos civis da população negra nos Estados Unidos, que acabou indo para outros países também. Hoje em dia, a gente continua também tendo, né, a gente estava até conversando lá fora, as redes sociais têm facilitado muito isso, a visibilidade da nossa luta, né? Então, a gente consegue ver mais isso agora, mas em nenhum momento eu acredito que o preconceito sumiu com respeito ao black, né? Hoje a gente usa o nosso black como resistência, do mesmo jeito que as pessoas usavam nos anos 80, nos anos 60 e lá atrás, porque é uma marca da nossa negritude, uma marca da nossa identidade e uma marca da nossa resistência. É a nossa resposta ao que a sociedade impõe como bonito, né?
E acho que isso das capas da revista, falar que é moda, na verdade, é uma tentativa de explicar o que está acontecendo. Tá. E, na verdade, disfarçar o que está acontecendo. Isso. Porque não é moda. O que está acontecendo é muita luta e muita resistência por parte do povo negro aqui no Brasil e em outros países do mundo também. Tá. É tipo de uma máscara, então. O que você vê na revista ali é fake. É um processo, é um processo de apropriação cultural, né? É muito bonito ser negro desde que você não seja negro. Então eu pego e coloco o cabelo black, a trança, o turbante, desloco ele da cultura negra, da luta do povo negro, e coloco como algo ventável, como se fosse moda, estética no conceito de modismo, de algo passageiro. E o nosso cabelo, a nossa estética, ela é resistência. Porque o conceito de estética no Brasil, ele é embranquecido. Então não adianta eu ter na capa de uma revista uma mulher branca usando um turbante se ela não conhece o conceito de turbante para mim, para as minhas irmãs, Sim. a forma de resistência. E também não adianta o processo de empoderamento dessa outra mulher não negra se na minha família, por exemplo, as minhas crianças não passaram por esse processo ainda. Elas têm vergonha. Então, a gente fala, é um passapano. Eu finjo que me importo. Isso é o mesmo processo que acontece com a cultura negra em todos os sentidos. Na música, todo mundo adora um bom samba, todo mundo... coisas que são colocadas até de forma pejorativa. Não, mas eu adoro tal coisa. E nisso, o nosso corpo, ele é hipersexualizado, o nosso cabelo é ridicularizado. Então, são pontos, assim, que, na verdade, não... Ninguém acha legal. Ah, e fora que assim, ninguém fala ela é uma mulher linda. Ah, ela é uma negra bonita. Sim, sim. Eu ia falar exatamente isso. Nós fizemos um tutorial hoje de noivas, né? Noivas negras. E na hora que nós fomos falar de tutorial de noivas negras, que eu fui fazer a chamada, eu falei, mas por que, que eu tô falando tutorial de noivas negras? Porque quando nós conversamos com o cabeleireiro, ele falou pra mim, ele falou, porque não tem. Né? Eu falei, tá, mas o que muda um tutorial de noivas para um tutorial de noivas negras? São noivas. Né? Ele falou, não, mas é que ninguém fala da maquiagem da noiva negra. Ninguém se preocupa com esse lado. Então, tem muita noiva negra que acha que não vai poder ser uma noiva como uma noiva branca. Eu falei, gente, mas né, o que muda eu falar de um tutorial de noivas e um tutorial de noivas negras? Por que eu tenho que pôr o negras? Né? Então, daí que a gente percebeu que realmente é isso que você falou agora. É uma negra linda, é uma noiva negra e... Bom, enfim. No próximo dia 20 é o Dia da Consciência Negra. E a gente vai entender um pouquinho o que significa essa data. Vamos ver. Oi, Mira. Tudo bem? Grande abraço aí para todos vocês do SBT e você. É um prazer falar com vocês mais uma vez sobre essa data tão importante que é o Dia da Consciência Negra. Me parece, pelo menos no meu entendimento... que o Dia da Consciência Negra é necessário porque os outros 364 dias no ano são os dias da consciência branca. O que isso significa? Significa que seria interessante a gente pensar o porquê da necessidade de uma consciência negra, né? Isso se faz presente no Brasil, acima de tudo pelo fato de existir uma grande desigualdade entre brancos e negros. Essa é uma desigualdade histórica. A escravidão, ela acabou há mais de 120 anos, mas... A herança da escravidão, ela está presente ainda hoje no Brasil. A consciência negra é necessária para perceber que existe uma grande diferenciação entre brancos e negros em vários setores. Por exemplo, a diferenciação entre brancos e negros na economia. O salário do negro é menor. Diferença entre branco e negro em relação à saúde e educação. Os negros, eles são a maior parte da população brasileira, mas eles vivem principalmente na periferia. Eles vivem menos, eles são as maiores vítimas da violência urbana e também da própria violência policial, tá? Essa consciência negra serve para a gente perceber que mesmo nos dias de hoje, nós não vivemos uma democracia de fato. Essa igualdade, ela está dentro do plano da lei, mas ela não está no plano da materialidade, tá? Existem, de fato, muitas diferenciações. E a gente tem que pensar... que nós somos humanos, que não existe diferença entre as pessoas. Essa coisa de preconceito em todos os fatores, ela é algo ultrapassado, ela precisa ser superada. Eu sempre digo para as pessoas que a gente não precisa ser negro para lutar contra o racismo, não precisa ser gay para lutar contra a LGBTfobia, não precisa ser mulher para lutar contra o machismo. Nós precisamos ser humanos.
Isso é o mais importante. É isso aí, Vlad. Obrigada mais uma vez, viu, de ter você aqui no SBT e você. Olha só a mensagem que chegou aqui no nosso WhatsApp. Magê, presta atenção nisso. Ana, presta atenção. Meninas. Oi, Mira. Tudo bem? Eu sou a Gabi. Eu tenho 10 anos e há 2 anos eu era bem branquinha, porque eu morava na cidade de Paranaguá. Agora eu moro no sítio, em Promissão, e eu estou mais escurinha. Acho que ela tomou sol, né, Gabi? Uhum. Tá mais escurinha, tá morando no sítio. E eu percebo que algumas pessoas meio que se incomodam com isso. Imagina, a Gabi tem 10 aninhos. Imagina como a Gabi deve ser uma gracinha. Isso é um sinal de racismo? A Gabi tem 10 anos, Magê. E ela percebe que as pessoas estão se incomodando porque a Gabi tomou um solzinho e agora ela tá moreninha, Magê. Isso aí eu acho o seguinte, é falta de diálogo com a mãe e a escola. Uhum. Dá um recado pra Gabi lá. Ela nem ligar pra essas pessoas, né? Oi, Gabi. Não liga pra isso não, filha. Ali, ó, ali, ó. Se, porque a nossa cor é muito bonita. Você é bonita, todos nós somos bonitos. Agora, eu quero saber se a todos vocês, quando eu morrer, eu quero vir negra mesmo. Porque negro é bonito, não descora. Uhum. Aí, é verdade. Não precisa ficar tomando sol na laje. Eu fico lá me matando pra ficar um pouquinho moreninha, pra deixar minha perna um pouquinho melhor. Tá difícil, então, viu, Matia? Tem jeito. Essa cor palmito São Paulo não sai de mim. Não tem jeito. Você vai ficar linda, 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 moça maravilhosa. Tem certeza. Gabi, você tem que virar e falar, eu sou moreninha sim, eu tomo sol sim, e você tá com inveja. É isso, inveja do meu bronze. É isso que você tem que falar, viu, Gabi? Tira de leite. O chocolate é negro e é gostoso, então. É, e você tem que falar assim, você tá sendo preconceituosa. Isso é preconceito sim, viu, Gabi? Se essa é a sua pergunta, se essa é a sua dúvida, a resposta é sim, tá? É muito da mãe da escola, né? Uhum. Orientar. É, pergunta e pode falar para sua mãe, pode falar para o seu professor, porque você está sendo vítima, sim, tá sim. Bom? E Ana, daqui a pouco eu vou perguntar para você se você sempre usou esse cabelão lindíssimo, maravilhoso. No próximo bloco a gente vai falar sobre isso, combinado? Um rápido intervalo e a gente já volta com mais bate-papo, que o programa tá demais. E agora preste atenção, porque eu tenho um recado excelente para você que tem o sonho de fazer uma faculdade. Você precisa conhecer o Claretiano Centro Universitário. Olha, é uma faculdade com mais de 30 cursos de graduação e mais de 50 cursos de pós-graduação para você escolher. Tem educação física, enfermagem, música, pedagogia e muitos outros cursos. E o melhor de tudo, as mensalidades são a partir de R$ 299. Dá para acreditar? Isso mesmo, R$ 299 por mês. Então aproveite, porque o próximo vestibular é agora, dia 4 de dezembro. Acesse o site e faça sua inscrição ainda hoje. Anota aí, claretiano.edu.br. Repetindo para você, claretiano.edu.br. Se você fizer a sua inscrição pelo seu smartphone, você vai ficar isento da taxa. Então, lá no site tem tudo sobre cada curso, o endereço do polo, os horários disponíveis, você fica por dentro de tudo. Pode anotar também o telefone, é 18-3441-2370 ou 0800-3441-77. Venha para o Claretiano, a faculdade para quem quer mais. Aproveita em 4 de dezembro. E agora você vai conhecer ela, o símbolo do feminismo. Ela é negra, carioca, nasceu na favela, nunca baixou a cabeça pra ninguém e nem pras dificuldades. E hoje é sucesso nas rádios com as músicas que retratam a realidade e tentam combater o preconceito. Eu estou falando da MC Carol, que conversou com a Tati sobre tudo. Veja só como foi a entrevista. E pra falar sobre essa semana da consciência negra, para falar sobre representatividade, para falar sobre feminismo e para falar sobre essa vida de MC, estou com a MC Carol. Tudo bem, Carol? Tudo bem. Prazerzaço ter você aqui com a gente, prazer, viu? Prazer todo meu. Conte pra gente quem é você, quando você começou e por quê. Ai, cara, a MC Carol é uma pessoa um pouquinho chata, assim, porque eu sou bem... Rígida. Rígida no trabalho. Sim.
Mas a Carolina é uma pessoa mais tranquila, eu acho. As pessoas perguntam essa questão de... Ah, você já sonhava em ser cantar, em ser MC? Cara, acho que ninguém sonha em ser MC, cara. Eu acho que ninguém sonha. Tipo assim, hoje em dia... Tá lindo, tá maravilhoso, é organizado, tem contrato. São artistas mesmo, né? Antes não era muito assim. No começo não era assim. Agora sonham, né? Agora todo mundo virou quer moda. Ser MC. Alguns estão indo pela moda, mas não tem noção que o ser MC, por exemplo, o seu, pelo visto, você se tornou MC por isso, porque pela sua realidade, as letras das suas músicas, é muito assim pelo que você vive, é isso? Sim. 95% das minhas músicas são baseadas em fatos reais, assim. Ou alguma coisa que, às vezes, não aconteceu comigo, mas aconteceu com o meu melhor amigo, por exemplo. A 100% feminista, por exemplo. Eu cresci, prazer, Carol Bandida, represento as mulheres, 100% feminista. Na minha comunidade, é normal um homem batendo uma mulher. Nossa. Entendeu? A normal é a mulher revidar. Aí é normal, a mulher... Caraca, aquela... Caraca, o homem já tava apanhando a mulher. Aí é uma parada, sabe? Mas o homem bater na mulher, o homem mandar na mulher, o homem fazer gracinha com a mulher no meio da rua, isso daí é normal. E a minha família não foi diferente. Uhum. Acho que deve ter uns 3-4 casos na minha família de... Agressão contra a mulher. Agressão doméstica, né? Contra a mulher. E eu resolvi agora cantar. Tá certo. Não que eu tenha resolvido, né? A gente vai por partes. Sim. Eu falei sobre algumas coisas que eu vivi e tal, e agora chegou o momento de eu... Expressar tudo isso. Isso. Ô, Carol, a gente acaba entrando em um outro assunto. Você é mulher, você é jovem, veio de uma comunidade no Rio de Janeiro, como você já contou pra gente, e negra. A gente sabe que a mulher é negra hoje. Tem gente que fala que às vezes é que meu cabelo hoje tá assim, mas ele é enrolado também. Mas tem gente que olha pra gente e fala, nossa, tá na moda ser assim. Não, não é que tá na moda, é que a gente é assim. Uhum. Você acha que essa valorização também da mulher negra, da pessoa negra, você acredita que tá maior, que as pessoas estão se aceitando mais? Quanto mais ser falado na televisão, quanto mais ter negros, gordo, nem comercial de beleza, nem novela como principais, eu acho que as pessoas que se identificam, a pessoa negra que tá em casa e tal, eu acho que ela vai começando, tipo assim, cara, mas se aquela mulher tá ali na novela, eu né? Eu também posso, eu né? também posso, eu não sou uma aberração, é sabe? Verdade. Eu acho que isso melhora a aceitação, com certeza. Carol, só pra gente encerrar. A gente tá nessa Semana da Consciência Negra. E vai ser domingo agora. E a gente queria que você deixasse um recado aí pro pessoal. Um recado. Palavra consciência negra. As pessoas têm mais consciência. Não precisa ser gay pra lutar pela causa, pra respeitar a causa. Não precisa ser negro pra respeitar o negro, para lutar pela causa, né? Acho que a gente tem que ser mais tolerante, pensar 2, 4, 6 vezes antes de ofender uma pessoa, independente do que ela seja, do que você seja, ofender a pessoa no... Porque hoje em dia todo mundo se acha no direito de falar o que quer, principalmente no Facebook, né? E é isso, a consciência negra, pensar antes de falar e respeitar. Sucesso. Adorei te conhecer. Obrigada. Deixa um abraço aqui em nome do SBT e você. Amamos conhecer MC Carol. Sucesso. Mais ainda. A gente se esbarra aí pelo Brasil. Nossa Senhora. Obrigada, MC Carol. Foi muito gostoso mesmo ter você um pouquinho aqui no SBT e você. E Ana, me fala uma coisa. Na tua opinião, qual a importância da gente ter referências como a MC Carol? Ah, eu acho muito importante, porque é aquela questão que a gente sempre fala da representatividade. A MC Carol é uma mulher negra, uma mulher gorda, uma mulher de periferia. Ela representa, ela sofre vários tipos de opressões e ela é...
é, através da música, agora a representação da nossa voz também, da nossa luta, da nossa resistência. Ela fala sobre liberdade, fala sobre feminismo, fala sobre machismo. É, e é importante para nós, para nós mulheres negras, é, ver uma mulher dessa falando pela gente, nas mídias, é, nos grandes lugares de representação. Assim. Nos meios, né? Meninas, vocês acham que a gente está no caminho certo para tirar esse preconceito institucional? Olha, os trabalhos estão sendo feitos? Pela população negra estão, é, mas eu acho que ainda falta muito mais. Primeiro, a primeira coisa, do meu ponto de vista, é assumir de vez que tem racismo no Brasil. Que o Brasil é um país racista e tem pessoas racistas, né? Porque tem o professor Kabenguele Munanga, que é da USP, ele falou já que, né, o racismo no Brasil é o crime perfeito, porque é o país que tem racismo, mas não tem racista. Você faz uma pesquisa, tem racismo no Brasil? Ah, eu acho que não, né? Porque é um país miscigenado e tal. Aí quando alguém, ah, eu acho que sim, né? Tem um pouco de preconceito. Mas você é preconceituoso? Não, eu não. Então, tipo, é uma coisa que você não pode combater como um inimigo invisível. Entendi. Né? Lógico que não para nós negros, porque nós vemos eles o tempo inteiro. Mas como combater uma coisa que não existe, né? Pelo menos em termos institucionais. Acho que o primeiro passo seria aceitar de vez que o Brasil é um país racista, como herança de um processo, né, de escravização da população negra. E acho que esse é o ponto de partida. E a partir daí, a gente tem que começar a pensar em políticas públicas para isso, né, obrigação do Estado fazer isso. É, levar essas políticas públicas, especialmente para o espaço da escola, que é onde a gente forma as novas gerações, onde a gente forma a opinião e a cabeça das pessoas, né? Começar a trazer a história da população negra, que não é a história da escravidão, tá? Isso é só uma parte da história da população negra, que não é escrava, foi escravizada, é diferente, né? Então, acho que começando a fazer essas coisas, abrindo mais espaço de representatividade, né? Como a Ana estava falando, a MC Carol faz isso pela gente, tem outras cantoras que também fazem, outras MCs, Tássia Reis, tem meninas na poesia, Mel Duarte, né, que acabou de ganhar, inclusive. É, a gente tem que ter mais isso, né? Mas não só pelo esforço e a luta que a gente trava, mas também porque se abram esses espaços institucionalmente falando, e não só em novembro, né? Porque a gente precisa levar essa luta para além do mês de novembro também. Né? E levar ela para todos os espaços, para conseguir, de fato, mudar alguma coisa. Aos pouquinhos a gente vai. Vamos chegar lá, né? Bom, eu tenho um convite para fazer para você. Olha, já está chegando a corrida Unimed amanhã aqui em São José do Rio Preto. E tá todo mundo se preparando, tá? Só uma olhada. A corrida de rua no Brasil já é o segundo esporte mais praticado no Brasil. Só perde pro futebol. A gente vai nas competições pro Brasil afora, você vê que tem bastante pessoas participando. Então hoje cresceu muito. E como vem um incentivo assim que nem a Unimed está promovendo essa prova, é bom pra gente. É, motiva, né? Motiva porque é uma prova assim diferente, uma prova à noite, percurso diferente. Então tá todo mundo motivado assim, porque vai ser um percurso que acho que nenhuma corrida pegou a Filadélfia, por exemplo. E a gente vai correr nesse percurso. Então vai ser diferente. Totalmente sedentária, né? Aí decidi, eu falo assim, que eu comecei a correr para emagrecer e agora eu quero emagrecer para correr. É muito bom, né? Bem empolgante e é uma corrida que faz parte do nosso calendário, um percurso totalmente desconhecido, diferente e eu estou super empolgada. Pessoal, vocês que estão em casa, sintam-se convidados e venham prestigiar a nossa corrida, tá? E comece a correr também, que vocês vão gostar. Ó, minha expectativa é a melhor possível. É um evento que faz parte do meu calendário de treino, então eu estou muito ansioso para chegar aí amanhã e fazer esses 10 quilômetros aí e tentar superar meu próprio tempo, que é isso que mais importa. Ó, eu acho muito importante esse evento que a Unimed ela proporciona todo ano, porque a saúde é que vem em primeiro lugar. Então eu acho muito importante. Então quem não conhece a corrida de rua, venha conhecer, porque a gente tem aqui, a gente ouve falar que quem faz corrida de rua torna-se um vício, e é a mais pura verdade. Em
É isso aí, tá todo mundo se preparando e você não pode perder, né? Vai ser uma delícia, gente. Então aproveita porque o evento se inicia às 7 horas da manhã e tem, olha, evento o dia todo, várias atividades. Tem também a corrida noturna que vai ser aí super estruturada porque a Unimed tá caprichando muito. Tudo você encontra lá no site corridaunimedriopreto.com.br. Um rápido intervalo e a gente volta já já. E agora eu tenho uma pergunta para te fazer. Olha, você acha que vale a pena deixar para depois o sonho que você pode realizar agora, hoje? Claro que não, né, gente? Então fique atento aí, porque a MRV vai fazer um lançamento perfeito para você garantir desde já a sua casa própria. E eu estou falando do Parque Rio Lima, aqui em São José do Rio Preto. Olha, uma coisa eu já posso te adiantar. É a grande oportunidade que você esperava para comprar o seu apartamento de 2 dormitórios com área de lazer para toda a sua família no bairro Jardim Planalto. Faz o seguinte, cadastre-se agora no site, não perca essa grande chance, garanta as condições imperdíveis que só a maior construtora do Brasil pode oferecer para você, incluindo subsídios de até R$ 26 mil pelo Minha Casa Minha Vida. Ligue no 4004-9000 ou acesse mrv.com.br. Combinado? E olha, gente, o programa de hoje foi um sucesso, a gente recebeu muito WhatsApp. A gente não vai ter tempo de mostrar para você o tutorial de noivas. Eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar segunda-feira para você ver com a gente. E agora o nosso bate-papo vai continuar ao vivo pelo Facebook. Muita gente pediu, Mira, continua ao vivo pelo Face, eu quero conversar mais com as meninas. E a gente tem muito assunto para mostrar. É que a gente teve a entrevista, a gente teve muito VT para mostrar, mas as meninas também fazem parte de um grupo que eu quero falar para vocês. Elas também trabalham a favor das mulheres e eu quero contar para vocês como é que é esse projeto. Também quero conversar com a Magê, ela falou que não quer que eu pergunte, mas eu vou perguntar para ela o que mudou de antes para agora e ela vai contar pra gente através do Facebook. Pergunta que eu perdi tempo. Então esse nosso bate-papo continua agora no Facebook, corre pra lá que a gente vai continuar ao vivo junto com vocês. Meninas, muito obrigada por terem vindo aqui, tá bom? Obrigada pelo bate-papo, valeu. A gente agradece o convite e faz outro convite já. Hoje à noite a gente tem o Sarau das Pretas no Sesc. Sarau das Pretas é uma ação do Mulheres em Luta, a qual a gente participa. E estão todos convidados. A partir das 7h30 a gente traz a palavra negra, a poesia negra para dentro do Sesc e fica uma vontade para... Todo mundo tá convidado. Obrigada, viu, meninas? Obrigada. Você de casa, fique com Deus e corre lá pro Face que a gente continua o nosso bate-papo, ok? Um ótimo final de semana para você. Tchau, tchau. Tchau.